Eu não posso encerrar uma conta e deixar o cliente a ver navio, uma vez que se ele usa apenas esse cartão de crédito, ou se esse cartão é o único cartão que eu tenho aqui para usar, e eu estou usando ele, dependendo dele, dentro das normalidades, o banco teria que pagar por isso. Não pode simplesmente pegar o contrato de um dia para o outro e fazer isso. Não é assim que funciona. Temos regras e regras têm que ser seguidas. Gente, o N26 começou a mandar e-mails hoje, foram 16 contas encerradas hoje, segundo os membros, tá? E o que acontece? Eu vou falar do Itaú também para vocês. O N26, como vocês sabem, é uma fincare, né? É uma fintech que não quer ser chamada de fintech, para não se igualar no Bank, C6 Bank e tal. E o N26 mandou esses e-mails idênticos para todos os clientes, tá? Contato N26. Estamos entrando em contato para informar que decidimos encerrar sua conta N26 Brasil, como prevê nosso contrato de cartão e conta. Contamos com a sua compreensão e pedimos desculpas por eventuais transtornos causados e por aí vai. Você observa que toda vez que um banco ele encerra uma conta por desinteresse comercial, nenhum deles colocam, logicamente nunca vão fazer isso, de colocar o seu na reta, né? Sempre vai ser um padrão de e-mail com as mesmas falácias de proteção para a própria instituição financeira, né? Estamos entrando em contato para informar que decidimos encerrar sua conta N26 Brasil, como prevê nosso contrato. Pode até mesmo realmente ser assim, só que eu tenho que avisar o cliente com antecedência, porque se eu tiver programado usar o cartão de crédito nos períodos próximos e eles encerram de uma vez sem avisar o cliente, isso dá danos morais. Eu não posso encerrar uma conta e deixar o cliente a ver navio, uma vez que se ele usa apenas esse cartão de crédito, ou se esse cartão é o único cartão que eu tenho aqui para usar e eu estou usando ele, dependendo dele, dentro das normalidades, o banco teria que pagar por isso. Não pode simplesmente pegar o contrato de um dia para o outro e fazer isso. Não é assim que funciona. Temos regras e regras têm que ser seguidas. Existe um contrato, só que o contrato nosso, de defesa do consumidor, também tem lá a cláusula onde que coloca que o cliente tem que ser avisado com antecedência do encerramento de uma conta. Não simplesmente mandar um e-mail como esse e do nada você amanhece com a conta cancelada e o cartão cancelado. Imagine você, hoje é dia... estamos no mês de maio e faltava 2 dias para o Dia das Mães, você se programou de usar o cartão do N26 para comprar um presente para sua mãe. O banco vem e encerra a conta de uma hora para outra, só tem esse cartão de crédito, você se programou para comprar o presente da sua mãe com esse cartão e o banco faz isso com você. Né? Então, assim, existem regras e regras é para ser cumpridas. Tá? Bem, eu coloquei aqui no nosso blog algumas dicas que podem impedir que você tenha a conta cancelada. Uma delas é use o cartão consciente e com sabedoria. Não use o cartão e nem passe em suas maquininhas de cartões e de amigos ou parentes para arrecadar numerários. Cuidado ao movimentar as carteiras digitais para levar vantagem com cashback ou Pix. Pagamento de contas. O cartão, algumas instituições não gostam dessas práticas. Dependendo da sua renda, não é normal em 30 dias, 30 compras com este mesmo cartão. Observe o risco de mercado e de crédito ao seu CPF. Bem, eu trago para vocês essas informações, por quê? Como vocês sabem, existem algumas ferramentas que eu posso pegar o cartão de crédito, passar na maquininha e transferir o dinheiro para a conta corrente.
eu posso pegar o cartão de crédito, fazer um Pix, tirar o limite todo do cartão através do cartão de crédito, tirar o limite dele, fazer um Pix, tirando dele e jogando para minha conta corrente. Então, em alguns momentos, o sistema do banco vai alertar a área de fraude. Então, é muito risco, eu vejo, principalmente nesses bancos digitais que não têm grandes poderes, de você tentar fazer isso como você faz com um grande banco. Uma carteira digital, uma fintech ou fincare, seja lá qual seja, é digital, eles não têm bala na agulha. Os caras não têm cash para aguentar uma pressão. Então, o que acontece? Se você faz a mesma coisa que você faz com os grandes bancos, você fica sendo alvo disso daqui. E aí, uma dessas falácias que eu coloquei aqui agora pode ser um dos motivos desse e-mail estar acontecendo. Tem coisas que é muito maior do que a gente imagina que seja. Mas não é normal uma pessoa normal passar todo dia compras no cartão de crédito. Não é normal. 30 dias de compras com o mesmo cartão. Então, usar o cartão com conhecimento e sabedoria é você ter essa inteligência, né? Você não deixar que isso aí passe acima dos seus princípios, que seria o conhecimento de ter um cartão de crédito, né? E essas fintechs, elas ficam de olho na gente, né? Um dos pontos que eu não gosto de cooperativa é porque a cooperativa fica 100% de olho na gente, eles não têm clientes. Por eles não ter clientes, eles ficam te enchendo o saco o tempo todo, né? Te ligam, se você atrasar um dia, o gerente da cooperativa te liga, te cobrando, coisa que no grande banco isso não acontece, né? Se você ficar pagando o mínimo no rotativo da cooperativa, eles te ligam te perturbando para você pagar o valor cheio. A fintech não tem isso, tá? Mas eles acabam monitorando via sistema, porque quanto mais tecnológico eles forem, mais eficiente será o sistema. E nesse caso, quando você faz uma dessas operações que eu acabei de explicar para vocês, pode acontecer do banco dar o start para encerrar sua conta. Então você imagina eles fazendo 16 encerramentos hoje de contas que eles têm. Não é nada perto dos milhões que eles têm de clientes. Porém, eu estou falando apenas de casos que chegaram até mim, sem contar os outros casos que a gente não sabe se foi cancelado, perdeu a conta, arrancaram o limite, né? Então, a gente tem que ficar muito atento a isso. E por isso que eu falo para vocês, ficarem muito atentos aonde você coloca o seu dinheiro. Porque você imagina esse caso aqui agora, esse cara aqui, ele é um dos 16, tá? Ele me chamou e falou, pô, Leandro, eu tava usando o cartão normal, cara. Não fiz nada de errado e tal. O banco foi lá e encerrou minha conta. E eu indaguei, né, sobre tudo isso que eu acabei de falar para vocês. Ele alega que não, mas o banco encerrou. Eu sou assim, gente. Eu acredito que pra gente chegar a esse ponto, alguma coisa aconteceu. Porque não é... Cara, olha... Então eu sou uma pessoa totalmente abençoada, porque, cara, eu nunca tive... Vocês devem ter visto alguns blogs aí, blogueirinhos, postando BTG cancelou minha conta, PicPay cancelou minha conta, fulano cancelou minha conta. Cara, eu nunca tive conta cancelada. Por que será que eu nunca tive conta cancelada? E eu já fiquei devendo 100 mil reais para o Bradesco, 250 mil reais para a Caixa, 100 mil para o Itaú, fui processado, fui protestado, fui para o SPC e nunca tive uma conta cancelada. Por que será? Por que será que eu nunca tive uma conta cancelada? Eles têm medo de mim? Um cara que ficou devendo aí caloteiro para banco? Não, eles podiam ter encerrado minha conta por de interesse comercial. Eu nunca tive conta cancelada. Então, assim, eu olho por mim. Eu nunca fiz maracutaia com banco. Eu nunca usei de um banco para outro para fazer movimentação suspeita ou coisa parecida. Então, assim, é muito estranho um banco encerrar uma conta de uma pessoa por desinteresse comercial normal. Tá? E pode ter alguns erros? Podem.
Mas, de novo, eu falo por mim.